Oi pessoal, tudo bom? Eu sou a Rayana do canal Make High e vou mostrar para vocês um pouquinho da minha loja para que vocês conheçam e também possam deixar a loja de vocês de uma forma linda sem gastar muito. Vem comigo! Vou começar pela arara da minha loja, tá? Lembrando que eu tenho um espaço pessoal onde eu vou mostrar para vocês tudo que eu vendo aqui na loja, as manequins certinho. Então, fiquem comigo até o finalzinho do vídeo porque vai ser bem explicativo. Voltando aqui para as araras. Vocês estão vendo que a minha é de ferro, ela é desmontável, então essa parte aqui, esse ganchinho, ele sai, tá vendo? Ele une justamente aqui. Esse aqui também, ele se desmonta. Se eu quiser, eu posso colocar outra barra de ferro aqui no meio. Tem só uma ali embaixo. A outra barra de ferro, gente, tá até aqui guardadinha. Depois eu mostro pra vocês. Mas basicamente é isso. Ele é bem alto e o melhor dele, gente, é que ele é resistente. Cabem todos os vestidos, cabem a coleção certinho. E, pessoal, também quero mostrar como eu decoro a minha loja, como eu faço para deixar ela do jeitinho que eu quis, tá? Eu sempre vejo nas lojas de boutique que as lojas têm os cabides decorados com o nome da loja. Então eu pesquisei, pessoal, e saía bastante caro. Sério, saía caro eu gravar os cabides, saía como R$ 3,40 cada carimbinho, né? Cada marquinha. E o que foi que eu fiz? Eu comprei um carimbo, tá? Mandei fazer um carimbo com a minha logo certinho. Eu mesma criei a logo, eu mesma fiz tudo, certo? Quem não sabe, eu faço logo para lojas, então foi fácil fazer a mim, porque eu já tenho experiência nisso, já faço há muitos anos. Então, eu mesma criei a logo e mandei fazer o carimbinho. E com o carimbo, pessoal, eu faço lixo aqui, o cabide. Esses cabides aqui eu comprei nessas lojas que vendem coisas para casa. Tem vezes que você vai encontrar promoção, então é bem bacana. Eu só fiz carimbar e ficou todos assim, ó. Todos os meus carimbos têm as iniciais da minha loja. Todos eles. Então, eu gastei quase nada, gente. Eu paguei R$ 38 num carimbo e eu consegui carimbar todos esses cabides. Imagina quanto que não ia sair somente um cabide decorado. Então, economizei muito e ficou do jeito que eu quis, certo? Lembrando que aqui, ó, nessa parte aqui, eu lixei. Vocês estão vendo que tem tipo um verniz que é meio brilhante. E quando chega bem aqui, ó, não é tão brilhante porque eu fiz uma. Eu lixei para poder aderir à tinta, senão não ia pegar, tá bom? Tá vendo, ó? Esse aqui não, eu não lixei, então ficou a tinta meio borrada. Então, a ideia, a dica é. Sempre lixe para tirar a primeira camada de verniz. As roupas, pessoal, que eu tô vendendo são as roupas da nova coleção. São coleções estampadas. Para quem não sabe, a minha loja é aqui no Chile, Santiago, no Chile. Então, eu vendo roupa exclusivamente para chilenas e para as brasileiras também que moram aqui. Então, cada vestido, gente, é com a estampa bem alegre, é para as meninas que moram aqui que gostam de estampados. Certo? Lembrando que todos esses fornecedores, fabricantes que fornecem para minha loja, eles são do Brasil, eles não são chilenos. Então eu tenho uma lista completa, quem quiser, essa lista você pode adquirir. Vou deixar aqui também certinho. E tem todos os meus fornecedores, se você tiver interesse em comprar com eles também, certo? Olha que linda. Isso aqui é um conjunto t-shirt com saia. Fica lindo, lindo, lindo. Vou colocar a fotinho aqui para vocês verem. Então, eu vendo, gente, tanto online quanto aqui na loja física também. Passando pro lado de cá, eu tenho os brincos que eu vendo. Todos os brincos que eu vendo são de aço, tá? Aço inoxidável ou de material folheado. Porque eu pretendo, gente, em breve trabalhar somente com esse tipo de material. Então, eu praticamente não trabalho com esses que são bijuterias. Porque uma vez você usa. Fica escuro, é um maior problema. Então, eu prefiro trabalhar com aço do que com bijuteria em si, tá? E quem sabe mais pra frente eu vou colocar somente joias finas também. Mas como tem as pessoas que gostam de aço, e é um material super bom e eu uso, inclusive estou com um agora, é muito bom. Esses aqui, pessoal, de aço, esses folheados também, tudo eu compro no Brasil, tá bom? São fabricantes brasileiros. Também são super baratinhos. Eu vendo por 5 mil pesos. Ou então 2 por 8 mil pesos.
Pra você ter uma ideia, 5 mil pesos é em torno de R$35 um brinquinho desse. Então eu consigo vender. Aqui é super, super de boa. Também tem conjuntos. Aqui são os porta-joias. Eu faço kits pra vender porta-joias também. E esse aqui é um kit infantil. Vem 3 pulseirinhas e várias, gente, vários berloques. É um kit especial pra crianças, tá bom? Então esse aqui é bem interessante vocês também estarem vendendo. Só que esse aqui, pessoal, eu comprei aqui mesmo no Chile. Então não tem no Brasil, eu nunca nem vi no Brasil, ok? Então esse aqui, em exceção, foi aqui do Chile mesmo. Tanto o porta-joias, esses aqui também, como o kit. Aí passando para as carteiras, né, que é as bolsas, vocês conseguem encontrar bolsas também assim no Brasil. Essas eu comprei aqui, tá certo? Eu comprei aqui mesmo no Chile. Então tem a de palha, tem vários modelinhos bem tropicais para as meninas também fazerem o composê com as roupas. Aqui, gente, eu tenho um espelho, certo? O espelho onde eu faço provador, onde eu faço as fotos. E olha só, tô aqui com um conjuntinho que eu mesmo vendo também. Eu tenho que fazer propaganda, pessoal, da minha loja. Eu sou a alma do meu negócio, então eu tenho que mostrar também o que eu vendo. Por isso que eu me visto assim. Aqui estão as minhas manequins. Elas deviam estar mais perto uma da outra, mas eu coloquei assim, separadinho, porque o ambiente que eu tenho aqui da loja é grande, não é pequeno. E as manequins, pessoal, saíram muito, muito em conta. Foi um dos lugares mais em conta que eu vi. Eu comprei elas. Elas são de tecido, tá vendo? Material muito bom. Eu não queria de plástico, eu queria assim, de tecidinho. Por dentro, ó, ela é de fibra, mas por fora ela é toda acolchoadazinha, tá? Aqui o tampinho de madeira. E a base, olha, a base é de ferro, como eu queria. As três. Então, valeu super a pena. Eu amei, amei, amei de paixão os manequins. Se você puder comprar manequim assim, compre, porque é mais elegante. Então, até mesmo nas manequins, eu tratei de colocar as carteiras, né? As bolsas, para que fique mais humanizado. Sempre é bom, pessoal, você colocar o máximo de acessórios, como se a manequim realmente fosse uma pessoa, tá? Quando a pessoa vê, ela vai se sentir identificada, ela vai até comprar o look somente porque você deixou assim bem, bem arrumadinho. Então, é isso, pessoal. Espero muito que tenham gostado da loja, do ambiente, da ideia que eu dei, né, dos cabides. Eu também tenho vários tipos de ideias que eu vou gravar nos próximos vídeos, então me segue, me acompanha no Instagram para que você não perca nenhum conteúdo meu, tá bom? É isso, qualquer dúvida, comentários. Quer saber onde eu compro com meus fornecedores, meus fabricantes? Tá tudo na lista, tá? Só você tá adquirindo. Beijos, beijos e tchau!